Hey guys, how are you doing? Guys, do you remember we were talking about the farm animals? Vocês se lembram que nós estamos aprendendo os animais da fazenda? So let's see one more time the farm animals. Vamos ver mais uma vez os animais da fazenda? Let's go, vamos lá. Repeat. Duck, pig, horse, cow, sheep. One more time. Duck, duck, pig, horse, cow, sheep, ok? Guys, on page 33, na página 33, está escrito assim: Take the food from this page and use them on next page. Tire a comidinha desta página e coloque na próxima página. Olha aqui, a gente tem carrot, corn, vegetables, grass, and seaweed, ok? Seaweed, grass, carrot, corn, and vegetables. Let's take them. Vamos tirar todos eles daqui? Vamos lá. Então, você tem que tirar lá a grass, ó, grass. A outra grass, tem duas, né? Vamos lá. A outra grass, a carrot. Essa carrot tá difícil aqui, hein? A carrot. Corn. Olha lá. Corn, que é o milho. Os vegetables. Olha lá. Vegetables. E the seaweed. A alguinha lá. Olha lá. Grass, vegetables, carrot, corn and the seaweed. Isso na página 33, ok? Page 33. On page 34, na página 34, there are some farm animals. Tem alguns animais da fazenda. Olha lá, página 34. Vamos ver o que é para fazer. The animals on the farm are hungry and need to be fed. Take them to the food they eat. Glue the pictures of the food in front of the animals. Os animais da fazenda estão com fome e você precisa alimentar eles. Coloque a comidinha deles na frente deles. Então, vamos lá. O que a cow come? A cow come grass, vegetable, seaweed, carrot or corn? A cow come grass, né? Então, a gente cola aqui, ó, na frente dela. Ela tá com fome, hein? E aqui, o duck. O que o duck come? O duck, ele vai comer a seaweed. Então, coloca aqui na frente dele, ó. Tá vendo? A chicken. A chicken aqui. Como é que o que a chicken come? Corn, né? Ela come o milho. Corn. E o horse? O que o horse come? O horse come carrots, come cenoura. E o pig? Aqui, o que o pig come? O pig come vegetables. Olha ali os vegetables. Põe aqui na frente do pig os vegetables. E a sheep aqui do cantinho? O que a sheep come? Ela come a mesma coisa que a cow. Ela come lá a grass. Olha lá. Tá vendo? Very good.
Guys, essa é a página 34, ok? Guys, today our class is finishing. Bye bye and see ya!